Eita, vocês aí, ó. Eu vi que vocês ficaram muito curiosos sobre este produto aqui, que tem um nome polêmico. Gente, você sabe que a gente. O Brasil tudo vira palhaçada. Dr. Pawpaw, ó. Vocês pediram, não foi mais de uma pessoa que pediu, tanto aqui como no, lá no Instagram. E eu vou resenhar esse aqui também, gente. Ai. Vem, vamos conhecer uma marca que eu não conhecia e que eu amei. Vem cá, vem cá. Brasil, produto multifuncional. Você sabe que eu amo, amo, amo tudo que é um produto que tem mais de uma, duas, três, quatro, cinco funções. Por quê? Porque é uma coisa que é o futuro. Eu entendo que é o futuro. Você criar um produto que você pode usar para várias coisas é fantástico. Este produto aqui é um multifuncional. É um produto que ele tem uma ação em várias questões. Ó, printa para você já saber do que eu tô falando. Vou dar um tempinho para você printar, senão eu não consigo focar mais. Printou? Pronto! Este produto aqui é o Original Balm de Dr. Pawpaw. Você sabe que esse nome é polemiquinho, né? Ai, ai, ai. Vamos lá, ó. Ele é um produto que você pode usar aqui, ó, nos lábios, como eu tava usando aqui. Você pode usar na pele, então, assim, regiões que você tem a pele muito seca: cotovelo, calcanhar, cutículas. Porque aqui ainda fala de cutículas, viu? Cabelo. E para você fazer alguma finalização de beleza, que seria o quê? Sabe aquela sobrancelha mais penteadinha no lugar? Ele também vai agir ali, caso você queira. Então, assim, é um multifuncional, gente. Você pode usar onde você quiser, na verdade, do jeito que você quiser. Ele funciona para todo tipo de jeito que você quiser usar. É um multifuncional. Ele tem uma texturinha, ó, levemente oleosinha, tá? Então, não vamos dizer que não. Ele é bem denso. Será que eu vou conseguir mostrar? Tá mostrando? Ó. Aí não quero apertar muito porque eu quero usar ele muito. Eu vou passar no meu cabelo essa quantidade aqui. Focou? Não. Aí não dá para focar, né? Mas aqui, eu vou usar essa quantidade no meu cabelo como um finalizador. Pode usar como finalizador? Sim, ali disse, finalização de beleza. Então ele tem aquele aspecto meio que, dependendo de como for, ele vai dar um toque de pomada no seu cabelo. Então. Ele vai dar aquele brilhinho. Gente, é pouco produto, porque ele é densinho, tá? Então você pode aplicar aqui. Você também pode aplicar quando você quer aquele lugarzinho com um pouco de iluminação. E você não quer aplicar um iluminador em pó, peles maduras, atenção. Essa é uma dica muito valiosa para você ganhar um viço na pele sem marcar. Porque o iluminador em pó, em peles maduras, pode dar aquela. Craquelada? Enquanto aqui não. Eu vou contar para vocês o que tem aqui nesse produto para você se apaixonar, assim como eu me apaixonei. Eu entrei no site Ela Usa porque é lá que você encontra esse produto. E você já sabe que tem cupom de desconto. E assim, ó, só para começar para vocês, hoje eu não vou saber quanto vai estar o preço no dia, né? Então é melhor não dizer. Mas eu sei que você pode usar o cupom de desconto, ganhar 10% de desconto, pagar no Pix e ganhar mais 10. Mas nem é sobre isso esse vídeo. Mas vamos lá, ó. Ele é um balm icônico. O amarelinho, ele é um multipremiado, 100% natural. Gente, 100% natural? 100% natural? Sim. É muito bom saber. É verdade. Ele tem mamão. Gente, é um bálsamo repleto de mamão, aloe vera e azeite. Então, é como se ele tivesse comidinhas. Então, tem vitaminas aqui. Tem o aloe vera que vai hidratar. E tem o azeite que vai nutrir. Então, é uma hidronutrição com toque de vitaminas. Olha o glow que deu na minha pele. E pensa você, ai, tá grudento? Não. Tá super natural e bem suave. O bálsamo original pode ser usado de diversas formas. Nos lábios. Pele e cabelos para hidratar, nutrir, cutículas secas, tal, tudo que eu já falei. Formulado com ingredientes naturais e ricos, incluindo mamão, porque o mamão rejuvenesce, nutre e hidrata. Asmei. O aloe vera que hidrata muito, é antioxidante e tem as propriedades calmantes e antibacterianas. O azeite que vai deixar sua pele super nutrida, o cabelo nutrido e deixar com aquele aspecto, vamos dizer assim, suave, traz o brilho. E ainda por cima, tem uma coisa que eu não tinha visto.
visto lá em cima, que tem o óleo de rícino, que vai criar uma camada protetora para manter a umidade tanto da pele como do cabelo, das cutículas e tudo onde você passar. Eu posso falar? Diga. Eu adorei. Outra coisa que é bem legal de lembrar, ele é aprovado PETA. Então ele tem esse selinho aqui, ó. O selo PETA tá focando. Focou. Bom, o selo PETA é um selo que aprova que ele é 100% vegano, 100% não crueldade em animais e 100% aqui também natural. Ah, eu adorei. Você pode usar diversas formas, você encontra lá no site, já mostrei pra vocês. E eu realmente tô usando o dia inteiro, o dia inteiro, o dia inteiro. Outro produto que eu me apaixonei foi esse aqui, gente. Esse é focado em cabelo, tá? É um finalizador em spray. Eu sequei meu cabelo com ele hoje e ele tem proteção térmica. Então vamos dizer que ele já é um spray de proteção térmica. Inicialmente é isso. O cheiro, você não pode acreditar. Ah, esse daqui não tem cheiro nem gosto, viu? Só pra você saber. Mas esse aqui tem uma fragrância e um toque tão aveludado que não pesa nem em cabelos finos. Gente, tô testando desde o dia que chegou. O dia que chegou, eu já comecei a testar. Ó, ele é um protetor térmico, ele reduz quebra do cabelo, ele hidrata o cabelo, deixa amaciado o cabelo, né? Suaviza, desembaraça o cabelo. Ele é um leave-in de tratamento, então ele também tem função de tratamento aqui. É, reduz o frizz e suaviza. E ele é próprio para fazer escova ou usar algum tipo de proteção, não sei. Chapinha, babyliss e tal. E adiciona brilho. 95% de ingredientes naturais. Ele também tem o selo PETA. E posso falar? Pode falar, mas fale baixo, porque eu não sou otária, não. Vamos ler o que tá falando sobre ele aqui no site ela usa. Até porque essa linha, ela veio pro Brasil através de ninguém menos, ninguém mais do que o site ela usa, que vocês já conhecem tanto. Bom, lá no site hoje tá com super desconto, viu? De R$179 por R$79. Posso falar? 150ml, a fragrância fantástica. Quero ler mais sobre isso. Ah, ele é um 7 em 1. É um leave-in multifuncional 7 em 1. É tudo isso que eu já falei. Ah, é. Ele acelera o tempo de secagem. Então você consegue secar o cabelo mais rápido do que qualquer outro produto de finalização. Ele é um produto best-seller, viu? É um produto que rejuvenesce e hidrata os fios. Também tem uma mão, também tem aloe vera. E ele tem um toque de óleo de coco aqui. Protetor de calor, reduz pontas duplas, embaraça, tratamento sem enxágue, reduz o frizz, auxilia na modelagem com o secador e adiciona brilho. É diretamente no cabelo molhado ou seco, e escove. Então pode ser em cabelos, todas as texturas, todos os tipos de cabelo, tá? É, deixa os cabelos hidratados e com brilho extra. Eu realmente amei esse produto e realmente indico de verdade. Ele tá na minha lista, assim, dos queridinhos dos últimos tempos, porque é um produto novo pra mim. Ai, gente, o toque é aveludado. Ele não fica nem gorduroso, nem nada, ele é aveludado. E o que quer dizer é que ele não deixa o cabelo com resíduo, aquele aspecto. Tem que fazer. Nossa senhora. Aquele aspecto residual de protetor térmico. Alguns protetores deixam aquele toque meio enrijecido. Esse não. Amei. Já quero mais coisa dessa marca. Tem outros produtos dessa marca. Se vocês quiserem, comenta aqui que eu posso trazer pra vocês. E que mais? É isso. Ó, se você é novo, nova por aqui e não me conhece, meu nome é Abner Matias. Eu sou cabeleireiro maquiador e eu tô aqui, ó, pra dar dicas de beleza pra vocês desde quando tudo isso aqui era mato. Viu? É isso. Qualquer coisa, comenta. Se você não é inscrito, se inscreve. Ativa o sininho. Se você já ativou, desativa e ativa pro YouTube lembrar que você gosta das coisas aqui. E segue em todas as outras redes sociais que a gente fala sobre tudo. Sobre tudo, viu? Incluindo beleza em foco de cabelo. Não esquece que também tem aqui clube de membros, tá? Ai, eu amo também o clube de membros. É só clicar em seja membro, virar um membro. É muito legal, tá? Beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.